Vendo bem, me ouvindo bem, nem sinal de vida. Cadê todo mundo? Boa noite, pessoal. Será que o meu não está conectado? Ah, agora sim. Salve, salve, boa noite. Olá, Lucas. Muito bom. Se tiverem me ouvindo bem aí. E aí, Gustavo, é você mesmo? Não, não é você, não. É impressão minha. Salve, Camila! Saudade de você, nós temos que combinar aquela conversa. Tiago, manda sua. Estou pronto! Bem-vindos a todos, vamos esperar o Tiago aparecer aí. Eu estava dizendo, Camila, que a gente tem que marcar aquela conversa que você me pediu. Me esqueci, não. Ei, Tiago, boa E noite! Thiago, boa noite. Ah, boa noite. Pera lá, parece que a minha imagem tá travada, não? Não, não tá não. Pra mim tá ok aqui. Tá aparecendo super bem. Tá, bom, não sei por que pra mim ela ficou só a minha congelada. Como é que tá, Pacheco? Tudo bem e você, Thiago? Puxa vida, tem um tempão que a gente se fala. A gente se fala lá pelo WhatsApp, aquelas coisas, mas tem um tempão que eu não te vejo, assim. Que bom que você tá Sim, por aí, sim. E cara. trabalhando bastante, a gente tira férias curtas. Volta, Exato. né? Alguns ainda ficam doentes e daí tem que trabalhar. É, foi o meu caso ontem. Peço desculpas para todos que me esperavam ontem, mas ontem eu estava acabado, fiquei silenciado esses dias aí, inclusive por causa disso. Eu estou me recuperando ainda, mas estou infinitamente melhor do que eu estava ontem. Eu estava no próprio caco. É, então hoje vai dar para encarar canja de galinha. Hoje dá para encarar a canja de galinha. Já comi até quibe, você tem uma ideia? Ah, não, tá ótimo então. Pô, Pacheco, a gente tem esse assunto para tratar aí dos relacionamentos. Grande. É, um tema fácil, né? Um tema simples de ser tratado. Tema do nosso curso em São Paulo, 8 e 9 de Exatamente. fevereiro. É, não sei se você quer começar ou quer que eu comece, propondo aqui umas perguntas que me mandaram. O que que você acha melhor, Pacheco? Ó, eu estudando justamente para o curso, eu tinha preparado algumas coisas aqui, mas eu estou totalmente disponível. Se tiver perguntas, Se tiver estamos prontos. perguntas, não, vai lá. Começa você e, a depender do que você falar, eu até encaixo as perguntas. Então tá bom. Eu não sei se eu vou entrar num rumo aí muito complicado, mas é algo que me peguei estudando esses dias, né? Retomando algumas coisas antigas minhas, inclusive. Me preparando para o curso, e eu queria, na verdade, eu pensei o seguinte, Thiago, não sei, né, os que estão aqui, até mesmo pensando na. Está dando um retorno aqui. Tá falando que o teu áudio não tá muito alto, talvez. Talvez você tivesse que aumentar o áudio. Eu tô com meu volume baixo aqui, ó. Vou diminuir mais um pouco para não dar eco. Deixa eu diminuir o meu também aqui, vai. Beleza. Mas o que eu estava pensando é o seguinte: uma das coisas que eu. Pensando nas perguntas que me chegam sobre relacionamento, é justamente assim, ajudar as pessoas, eu vejo muito recorrentemente entre as pessoas uma dificuldade de entender o fenômeno relacionamento, o que que é o relacionamento. Então, muitas vezes é um pouco uma imagem que eu já usei em algumas situações, assim, as pessoas elas leem a realidade a partir sempre do sentimento que a realidade oferece dentro, ecoa dentro dela. E isso é um erro, porque no fim a gente não fica olhando para o fenômeno propriamente dito, a gente fica olhando mais para sensações, né? E essa a ideia de oferecer recursos que permitam às pessoas olhar para o fenômeno propriamente dito, aquilo que está acontecendo na relação entre mim, né, e a minha esposa, entre mim e os meus filhos, entre mim e os meus amigos, entre mim e Deus, é algo que para mim é muito caro. Eu gostaria de tentar explorar por aí. Então, não sei se eu vou me meter numa enrascada, mas vamos lá. Diga, diga. Não, mas é uma enrascada boa. Só o pessoal está perguntando aqui se você não tem fone, Pacheco. Será que você não tem fone? Cara, eu não tenho fone. Porque o pessoal está Eu dizendo que até ainda tenho fone, tem. mas meu sono fone fica na clínica. Ah, é porque o pessoal está dizendo que está dando eco e eu já baixei assim o máximo que eu posso do teu áudio. Vamos Melhorou um ver, pouquinho aí, vamos pessoal. continuar.
Como é que tá agora? Melhorou? Aqui tô. Vou falar um pouquinho só para ver se tá dando eco. Ah, parece que melhorou. Eu não tô escutando mais o retorno. É, vamos lá. Então bora. Bora que eu gosto dessa forma de abordagem, porque de alguma maneira, Pacheco, nós até mencionamos isso na outra live. Os problemas com as relações, com os relacionamentos, não são apenas problemas com os relacionamentos, mas em alguma medida encolher os dados da realidade, tanto minha quanto do outro, quanto do que está acontecendo à nossa volta. Há uma dificuldade enorme das pessoas, me parece hoje em dia, generalizando, de colherem dados da realidade, de fazerem leitura do que acontece, né? Ou seja, daí de conseguir, colhendo os dados, né, olhando para o que está acontecendo, através desses dados chegar no quê? O que se passa? O que é que está acontecendo? No que consiste a relação? Não é aquela coisa, enfim, meio russeliana, né? A gente sabe da fenomenologia. Perfeito. Então, eu acho que se a gente for por esse caminho é legal, porque como eu falei na outra live, para mim, a questão das relações, ela evidencia um drama que é humano atual. Não é um problema de relação, mas é onde nós estamos sentindo o drama. E que revela uma série de dificuldades, às vezes até incapacidades nossas com a vida, que nas relações a gente sente mais forte, né? Mas vou deixar você falar. Então, aí, na verdade, o que eu fiquei pensando? Inclusive, usando Russell, né? Eu fui atrás justamente assim, como é que a gente pode colher o fenômeno, né, relacionamento, né? A gente pode olhar para os fenômenos, em geral, os fenômenos de relacionamento de uma maneira mais particular. Né? E eu retomei, sobretudo, um conceito do Russell, né, que são as estruturas formais do fenômeno. Que ele define três estruturas formais, né? A estrutura de partes e todos. Vou enunciar primeiro, depois eu explico rapidamente. Assim. A estrutura de partes e todos, a estrutura de unidade na multiplicidade e a estrutura de presenças e ausências. Quando a gente... Agora eu explico rapidamente, não vou fazer nenhuma aula de filosofia aqui, que não é o caso, eu quero muito mais dar uma perspectiva prática para a coisa, efetivamente. O que seria, né, cada uma dessas três estruturas formais? Né? E pensando nisso na perspectiva do relacionamento. Se a gente pensa, né, o relacionamento na perspectiva de partes e todos, né, a gente tem o quê? O relacionamento é um todo. Então, vamos pegar aqui o exemplo. O relacionamento com a minha esposa. Ele é um todo que se manifesta. O relacionamento é um fenômeno em si. Só que eu não apoio o fenômeno inteiro. Né? Eu colho... Opa, travou aí o seu... Voltou. Eu colho um sentimento que eu experimento, um rosto, uma certa fisionomia cansada, com uma tristeza. Eu acho que eu vou sair da live e vou deixar você falar, porque o pessoal está dizendo que não está dando para te entender. Eu estou te entendendo e eu baixei o meu volume o máximo que eu consegui. Mas, enfim, eu acho que eu vou ter que sair e deixar você falar. Vamos ver se eu, ao entrar de novo, se melhora. Senão eu saio e deixo você. Tá bom, bem? E eu vou perguntando, vou participando de alguma maneira. Tá bom? Vou deixar você falar, porque isso que você está falando é bem importante e o pessoal não está conseguindo entender. Combinado. Então vamos lá, pessoal, vamos retomar aqui. De fato, Silvia, você tem razão, o ideal seria que ambos estivéssemos com fone. Vou só esperar o Thiago voltar aqui, não sei se ele já entrou de novo, deixa eu dar só uma manifestação de olá aqui, e aí a gente continua. 2 segundos, tá, pessoal? Deixa eu só ver se o Thiago volta aqui. Aí na sequência de eu terminar de falar, o Thiago... intervém e eu peço para ele entrar. Boa, Elian. Beleza. Vamos lá. Vamos esperar 2 minutinhos só para ver se o Thiago retorna. Retorna e a gente retoma aqui também. Cadê você, Thiago? Apareça! Dá um oi! Pô, tem muita gente. Deixa eu aproveitar e cumprimentar aqui. E aí, mãe, tudo bem? Silvia, minha querida, como é que está
o pequeno Saulo. Tiago voltou. Pronto, beleza. É, então vamos lá, pessoal. Então eu estava dizendo que são três estruturas formais, né? Quer dizer, todo fenômeno, tudo que se apresenta para a gente, esse copo d'água, né? É, essa caneta, um relacionamento, uma pessoa, né? Ela se apresenta para a gente sempre, sempre, sempre como um fenômeno. O que é um fenômeno? Um fenômeno é uma coisa que se manifesta, que se, quer dizer, que está diante de mim e que se mostra como uma evidência. Quer dizer, o que, que significa que é uma evidência? É, um fenômeno é sempre alguma coisa para o qual eu olho. E quando eu olho, eu já tenho certeza da presença daquele objeto, daquela coisa, daquele fenômeno. Quer dizer, se eu preciso de algum recurso para além, né, da mera evidência para entender o que se trata, tem alguma coisa de errado. E aqui, justamente aqui, né, eu acho que isso aqui já me faz pensar numa coisa fundamental. É, o que a gente acaba fazendo sempre nos relacionamentos? A gente lê os relacionamentos a partir de um certo crivo, que é o crivo dos nossos sentimentos acerca do relacionamento. E isso é péssimo, que é aquilo que o Tiago falava antes, né? Quer dizer, porque no fim das contas você não está olhando para a realidade, você está olhando para o eco da realidade dentro de você. E esse é um crivo péssimo. Por que é péssimo? Porque se eu falo da sensação que tem em mim, como é que a Silvia vai entender, né, efetivamente aquilo sobre o que eu estou falando, né? Ela vai ficar presa numa descrição que é mera e simplesmente uma descrição de experiências afetivas, né, que eu estou fazendo. Então, o ponto fundamental é que eu comece a entender que o ponto de partida é olhar para o relacionamento e não olhar para as minhas impressões, sobretudo as minhas impressões de sentimento, né, as minhas impressões sentimentais. O que é o padrão da quase totalidade das pessoas, né, que estão envolvidas em relacionamentos. Então, o Russo, né, que é a que se referiu o Tiago um pouco antes de sair, né, o Russo, que é o cara que vislumbrou e desenhou, né, aquilo que ficou conhecido como fenomenologia, né, esse olhar para o fenômeno, né, vamos dizer, muito grosseiramente, evidentemente, ele diz assim, olha, toda vez que a gente olha para um fenômeno, seja uma caneta, seja um relacionamento, seja uma pessoa, a gente, no olhar para o fenômeno e não olhar para as sensações que o fenômeno causa em mim, eu inevitavelmente vou me deparar com três estruturas do fenômeno. Três estruturas que conferem a forma do fenômeno, aquilo que o fenômeno é. Então, a primeira de todas as estruturas formais, eu dizia, é a estrutura de partes e todos. A segunda é a estrutura de unidade na multiplicidade. E a terceira é a estrutura de presenças e ausências. Quer dizer, enunciado assim ao Léo pode parecer meio estranho, mas eu vou dar alguns exemplos muito rápidos aqui, eu não quero me alongar muito nisso, porque eu quero mesmo só dar uns lampejos para vocês daquilo que vai acontecer lá no curso e que eu pretendo que sejam ferramentas práticas para vocês. A estrutura de partes e todos é isso, né? Então, vamos lá. Um relacionamento, ele é um todo, né? Quer dizer, quando eu me relaciono com a minha esposa, né, este relacionamento é aquilo sobre o que eu estou debruçado. E ele é um todo, né? Quer dizer, ele é um todo acabado, né? Quer dizer, é o que eu e a minha esposa somos juntos, né? Só que eu não tenho a capacidade de colher o todo. Quer dizer, na imediaticidade da relação com o fenômeno, eu não consigo, né? Dizer, vamos pegar essa caneta aqui, né? Dizer, só um exemplo concreto, depois a gente pode transpor isso para o relacionamento. Dizer, qualquer um de vocês, quando olha para essa caneta, né, dizer, quando faz uso dessa caneta, não tem, né? Dizer, não consegue abarcar a caneta inteira, né? A gente abarca um pedaço dela. Se eu seguro uma parte da caneta, né? Tem uma série de... Eu não tenho a capacidade, eu não tenho a possibilidade de ter acesso a ele inteiro, né? Então, eu preciso, em alguma medida, ir reconhecendo as partes de que é composto o fenômeno. E nessa relação com as partes, aí vem uma coisa que, para mim, é a mais importante de todas aqui. As partes de um fenômeno, de um todo bem acabado, elas podem ser de duas naturezas distintas. Uma parte pode ser um pedaço, por exemplo, se eu tiro, né, a carga dessa caneta aqui, né, não vou conseguir tirar agora, né, eu vou estar diante de uma parte da caneta que é um todo completo.
né? Ela é autônoma, né? Se eu tirar a carga dela aqui, também que eu não consigo tirar agora, mas eu tirar a carga dela aqui agora, né? Ela vai continuar funcionando. Assim como o corpo da caneta continua sendo um todo completo que eu posso estudar e analisar como um fenômeno completo. Então, pedaço é uma coisa do todo que se eu arranco fora, ela tem autonomia. No relacionamento, né? Então vamos lá, eu e a minha esposa, eu e um amigo, né? Um pedaço do relacionamento pode ser, por exemplo, né? A pessoa com a qual eu me relaciono. Quer dizer, um pedaço do relacionamento pode ser o rosto daquela pessoa. Um pedaço do relacionamento pode ser, por exemplo, né? Um detalhe, por exemplo, um detalhe factual, né? Um fato da minha história com essa pessoa. Então, esse detalhe factual, ele tem autonomia, digamos assim, né? Enquanto que existe um segundo tipo de parte a que se dá o nome de momento. E o momento, ele é um aspecto muito interessante do todo, para o qual eu acho que a nossa máxima atenção deve estar voltada. Por quê? O que que é o momento? O momento é uma parte do todo que não tem autonomia fora do todo. Então, vamos pensar no relacionamento, né? Quer dizer, eu amo a minha esposa, né? Então, eu digo, eu amo. Dizer eu amo, né, não é possível a não ser que o dizer eu amo esteja dirigido a alguma pessoa. Quer dizer, a não ser que esteja dirigido, neste caso concreto, ao relacionamento com a minha esposa, portanto, àquela pessoa. O amor, ele não se encontra, né, senão naquele relacionamento. Quer dizer, nenhum de nós vê o amor andando por aí, né? Nenhum de nós consegue ver, né, o amor expresso materialmente em alguma coisa. O amor, para ele se manifestar, ele precisa, né, dizer, daquele todo, né, no qual ele se apresenta. E isto aqui é o aspecto, para mim, mais importante desta estrutura formal, que é a estrutura de partes e todos. Porque eu nunca vou ter uma noção completa do relacionamento, mesmo porque o relacionamento é uma história. Então, ele tem um princípio, ele tem um meio, né? Ele tem um fim que pode coincidir com a morte do cônjuge, pode coincidir com o rompimento de uma relação. Quer dizer, ele tem uma história, ele se dá no tempo, o relacionamento. Então, nenhum de nós consegue abraçar o relacionamento na sua totalidade, mas cada um de nós consegue ir, né, assumindo pedaços deste relacionamento, consegue ir lançando o olhar sobre pedaços desse relacionamento. E o pedaço para o qual a nossa atenção deve estar maximamente disponível, maximamente voltada, é o pedaço a que se dá o nome de momento. Porque os momentos permitem-nos ter noções do todo, né? Ter uma noção mais clara do todo. E é isso aqui, né? Por exemplo, se revela, né, praticamente falando, vamos entender isso aqui, que eu acho que é uma dica rápida que eu dou para avançar para o segundo, para a segunda estrutura formal. Isso aqui, por exemplo, se mostra de uma forma muito interessante, por exemplo, quando no momento de dor no relacionamento, um momento em que a coisa tá ruim, sei lá, né, uma briga, um mal-estar, uma circunstância de um tempo onde tem uma certa crise no relacionamento. O que que é capaz de reconstruir, de colocar a coisa no lugar de novo? Não pode ser um olhar exclusivamente para aquela circunstância instantânea da crise. Quer dizer, o famoso ficar discutindo a relação, o famoso ficar repisando a crise. Quer dizer, não é isso que resolve o relacionamento. O que resolve o relacionamento é a capacidade que a gente tem de, em alguma medida, retomar o todo. Mas como que eu vou retomar o todo se eu não tenho, né, acesso ao todo? Eu retomo o todo justamente, né, pinçando aqueles momentos cruciais do relacionamento. Aqueles momentos que, sem eles, né, desculpa. Aqueles momentos que o relacionamento é lido e entendido se e somente se a partir daqueles momentos. Não sei se fica claro isso. Então, uma dica que eu sempre dou, por exemplo, nas questões conjugais que aparecem na clínica, seja em atendimento de casais, seja em atendimentos individuais, é justamente o quê?
retoma, né, sempre as razões que você teve lá no início para poder abraçar este homem ou essa mulher. Quer dizer, quando você retoma este momento inicial, né, dizendo qual as razões estavam claras para você, o que, que efetivamente se manifesta ali? Quer dizer, se manifesta algo que tem que ver com uma decisão acerca do estar naquele relacionamento. Esta decisão é a origem da manutenção do relacionamento. Quer dizer, esta decisão que não só dá o gatilho do início, como é aquela que também mantém a relação. Retomar este momento crucial é muito importante. Quer dizer, ele permite uma leitura adequada do todo, inclusive deste pedaço de crise que você está vivendo. Se eu fico preso ao pedaço de crise, eu, no fundo, né, eu estou assumindo uma leitura do todo, limitada a um instante apenas. Né? Então, a gente tem que pegar essas coisas que ficaram... Né, é crucial porque incrustou no relacionamento. Né? É como se fosse a marca do relacionamento. Não sei se está claro isso aqui. Depois, acho que eu vou adiantar correr aqui, porque eu queria depois também que o Thiago pudesse intervir. Então, essa é a primeira estrutura formal. Dito rapidamente assim. A segunda estrutura formal é a estrutura de unidade na multiplicidade. E essa aqui é muito interessante, né? Porque um fenômeno, né? Ele é uma coisa unitária. Né? Você está aqui, essa caneta é uma coisa unitária. O meu discurso é uma coisa unitária. Né? Eu, quando pensei aqui em falar para vocês, eu pensei numa sequência de pensamento, né? Eu estabeleci mais ou menos aqui uma lógica do que eu queria apresentar para vocês. O meu discurso ele é uma unidade. Né? Mas essa unidade, ela nunca se revela, né? Completa. Né? Quer dizer, vocês não veem o meu discurso inteiro. Né? Vocês veem parte por parte do meu discurso. Quer dizer, vocês veem essa caneta, né? Se eu mostro essa caneta para vocês assim, né? Eu apresento uma certa face dessa caneta, que só é visível se eu mostro ela dessa perspectiva. Ela tem isto aqui, é uma das multiplicidades dessa caneta. Se eu giro ela um pouquinho, né? Ela já apresenta um aspecto diferente. Se eu giro mais um pouquinho, um outro aspecto vai aparecendo. A mesma coisa acontece no relacionamento. O relacionamento ele vai estabelecendo ao longo do tempo multiplicidades de apresentação, de manifestação de si. Né? Então, há aquele momento inicial, né, onde a gente está encantado com a novidade, há um momento de crise, há um momento do nascimento dos filhos, há um momento da desestabilização por conta de uma certa circunstância de desemprego, de morte na família... Estas, apesar de serem momentos e poder nos confundir com a ideia de partes e todos, né? Estas multiplicidades com nas quais o relacionamento vai se apresentando, e ele é um só, né? É um só sempre, essa multiplicidade é algo para o que a gente precisa prestar atenção também, porque é uma dinâmica na vida, né, do fenômeno, uma dinâmica na vida da nossa relação com o fenômeno. E em se tratando, sobretudo, de um fenômeno como é o fenômeno do relacionamento, a multiplicidade ela é ainda mais impressionante. Quer dizer, quem aqui é psicólogo, como eu, né, sabe muito bem disso. Né? Quer dizer, na relação, por exemplo, com um paciente, com um cliente na clínica, quer dizer, é muito importante a nossa atenção, mais do que a unidade daquela pessoa, é a multiplicidade de formas de apresentação de si que o cliente vai trazendo. Quer dizer, hoje, né, eu estava conversando isso com um dos meus supervisionandos, né? Quer dizer, que ele estava justamente assustado com o fato de que uma cliente dele, nas últimas seis sessões, em seis sessões, ela trouxe seis questões completamente distintas daquela que ela trouxe na sessão inicial, né? Na sessão onde ela apresentou a queixa, né? Nada de estranho nisso, né? Quer dizer, porque efetivamente, o relacionamento, a pessoa, né? E o relacionamento que eu estabeleço com aquela pessoa na clínica, ela tem a marca dessa multiplicidade, uma multiplicidade que vai, né, é um pouco como essa caneta que vai girando, né, e vai mostrando aspectos, faces suas, né, ao longo do tempo, ao longo de um espaço específico. Na relação é a mesma coisa. Eu não vou ter nunca a unidade da relação. Eu sempre tenho nada mais, nada menos do que
um determinado instante, uma determinada passagem histórica minha, né, com aquela pessoa. E isso aqui é algo para o que a gente tem que ter a atenção. É claro que eu não posso esquecer que aquela multiplicidade é uma multiplicidade de um dado unitário, aquele relacionamento. Então, quanto mais eu estou atento à forma como as multiplicidades estão vinculadas àquela unidade, tanto melhor eu vou entender o fenômeno. Não sei se está claro isso aqui, vou avançando para vocês entenderem. Depois eu quero que o Thiago use e abuse aqui do tempo que tiver. A terceira e última, né, estrutura formal é a estrutura de presenças e ausências. E essa é certamente a mais bonita de todas. E ela é muito interessante. Porque a estrutura de presenças e ausências, né, eu vou usar de novo um exemplo concreto e na sequência eu parto para uma coisa mais existencial, né? Quer dizer, quando eu apresento isso aqui para vocês, vou pegar do lado de cá que é mais bonitinho, né? Quando eu apresento isso aqui para vocês, né, e pergunto o que, que é isso, né, muito rapidamente vocês responderão para mim, é um maço de cigarros. Ok, né, dizer, mas se vocês pensarem bem friamente, bem concreta e friamente, o que vocês vão se dar conta é que eu não posso dizer que isso é um maço de cigarros. Por que eu não posso dizer que são maços de cigarros? Porque um maço de cigarros possui tridimensionalidade. E vocês estão vendo aqui uma face chapada, né? Bidimensional de um maço de cigarros. Por que, no entanto, eu olho para essa face chapada e digo é um maço de cigarros? Se tudo o que eu tenho presente para mim neste instante é esta face chapada do maço de cigarros. Por que eu digo que isso é um maço de cigarros? Porque eu não vejo só o que está presente. Eu vejo também o que está ausente. Eu vejo as faces ausentes desse maço de cigarros. E de forma que, né, o máximo que a gente poderia ter de visão desse maço de cigarros são três faces. Esta, esta e esta. Dizer, nenhum de nós conseguiria ver as seis faces deste maço de cigarros de uma só vez. A gente vê presentes para nós apenas três faces. Outras três faces estão ausentes. E por que eu digo para isso que eu vi, com no máximo três faces, um nome que, na verdade, revela um objeto de seis faces? Porque eu intuo as outras três faces. Ou seja, o que significa intuir as outras três faces? Eu torno presente para mim as três faces ausentes. Eu, quando olho para o fenômeno, eu não vejo a coisa chapada. Eu não vejo a coisa bidimensional. Eu, em alguma medida, tenho acesso ao que está ausente. Isso aqui, vamos existencializar a coisa e trazer para o relacionamento. Isso é certamente uma das coisas mais impressionantes no caso, por exemplo, de um fenômeno como é o fenômeno do relacionamento. Porque quando eu me relaciono com a minha esposa, eu vou usar aqui uma imagem que é muito cara ao Viktor Frankl e que eu gosto muito e que ajuda a entender bem a ideia, né, de presenças e ausências. Segundo o Viktor Frankl, quando a gente ama, né, é muito recorrente de a gente dizer assim, o amor é cego, né? Quer dizer, quem ama não vê as coisas direito, né? E o que o Viktor Frankl diz é que, na verdade, não. O amor ele não é cego, o amor é vidente. Porque, segundo ele, o amor é capaz de ver coisas que a gente não está vendo no momento do amor. E uma das coisas às quais o nosso olhar amoroso, a nossa contemplação amorosa, o conhecimento amoroso das pessoas é capaz de acessar é justamente o potencial do outro, aquilo que o outro pode se tornar. Quem ama, ama sobretudo aquilo no que o outro pode se tornar, o que está ausente ainda. Então, a construção de um relacionamento deve ser, em alguma medida, marcada pelo anunciar recorrentemente para mim mesmo o que é que está em jogo, de fato, naquilo que eu amo quando eu amo aquela pessoa. Então, essas três estruturas formais aqui, se a gente aprende a usar delas na atenção aos relacionamentos que a gente vive, quer dizer, a gente sai dessa perspectiva ensimesmada,
solipsista, de atenção única e exclusivamente à nossa subjetividade, ao eco e à reverberação das coisas dentro da gente. Porque isso ensina a gente a ter uma atenção ao que está acontecendo comigo, aquilo que está diante de mim. Isso a gente precisa aprender. A gente precisa ter isso na nossa mão. Se a gente tem isso na nossa mão, a gente começa a, em alguma medida, estabelecer um relacionamento mais... Eu vou usar uma palavra que vai soar estranha, mas eu quero usá-la assim mesmo. Vai tornar mais objetivo aquilo que está em jogo. Objetivo aqui, e esse é um terrível, né, engano que a ciência moderna legou para a gente, né? Objetivo aqui não é a coisa que é fria. Objetivo não é a coisa que é sinal de determinação e de lógica. Objetivo vem de objectum. Ou seja, uma coisa objetiva é uma coisa que está diante e ectum é lançado. Uma coisa objetiva é uma coisa que está lançada diante de mim. Uma coisa subjetiva, ela é subjectum. Ou seja, ela está lançada por baixo de mim. Então, ela é uma coisa que acontece dentro de mim. Então, o nosso trabalho deve ser, mais do que ficar preso aos impactos subjetivos da realidade sobre mim, apesar de eles serem muito interessantes, depois a gente pode falar sobre isso, é olhar para aquilo que está diante dos meus olhos. Aquilo que está diante dos meus olhos. Essa é a nossa tarefa das mais importantes de todas. Eu encerro aqui. Eu queria saber se você pode entrar, Tiago, para a gente poder... conversar o restinho aqui, de repente eu deixo até você falando, porque não dá eco mais. Deixa eu só ver se o Thiago dá alguma resposta. Ai, Thiago, volta. Ei, Genaro, tudo bem? É bom que eu vou cumprimentando o povo aqui. Volta, Thiago. Deixa eu ver se você está aqui em cima que eu posso te chamar. Aí eu abaixo meu som aqui. Eu vou chamar você. Pronto. Chamei você, Thiago. Vê se você me responde aí, por favor. Não me deixa sozinho. Até esse ponto, todo mundo me acompanhou, né? Ah, você não precisava sair não, moço. Ficava por aqui mesmo. Ele saiu. Mas todo mundo conseguiu acompanhar até esse ponto, pessoal? Enquanto o Thiago não chega. Grande. Tem alguma pergunta que vocês querem fazer enquanto o Thiago não chega? É verdade, Camila, eu tinha esquecido que vocês estão aqui. Não estou sozinho, tem 100 pessoas aqui comigo. Obrigado, Shaira. Vou chamar você então de novo, Thiago. Vamos ver se você... Uai. Aí, vem aqui, Thiago. Ó, eu já fiz o chamado, então não está permitindo. Ah, agora sim. Pronto. Já estou. Está me ouvindo? Eu diminuo bastante aqui também. Me ouve bem, me vê? Eu estou te ouvindo muito bem. Tá, beleza. Pô, Pacheco, eu estava aqui ouvindo sua aula, maravilhoso isso tudo. E enquanto eu te ouvia, eu me lembrei, porque você também deve ter isso, que livros, especialmente literatura, passagens que a gente lê e que nos marcam, né, que ficam gravadas dentro de nós. E enquanto você falava, eu me lembrei de uma passagem do livro O Cemitério dos Vivos, do Lima Barreto. Lima Barreto, como sabem, ele foi internado pela família várias vezes porque tinha problemas com alcoolismo. E na época, estamos falando aqui de virada do século para o século XX, o alcoolismo era considerado uma doença mental. Então as pessoas eram enviadas para o manicômio junto com todo tipo de loucos, entre aspas. E o que é mais interessante desse livro, desse diário e depois desse livro que ele escreve, é porque ele escreve dentro do manicômio, sendo extremamente lúcido da própria situação. Então veja que coisa, que situação vivencial radical a dele, né? E há um trecho desse Cemitério dos Vivos em que ele diz exatamente o seguinte, eu acho que vai ao encontro do que você falou.
Diz o Lima: escrevendo estas linhas hoje e percorrendo na lembrança toda a minha vida passada, causa-me assombro de que, em face de todos esses episódios, a minha atitude fosse de completo alheamento. Mais do que os grandes acontecimentos na nossa vida, são os mínimos que decidem o nosso destino. E esses pequenos fatos encadeados, aparentemente insignificantes, vieram influir na minha existência para a satisfação e para o desgosto. Entretanto, quando se davam, eu me limitava a responder o que ela me perguntava e, sem força de consciência, fazia uma observação banal. Então veja só, que maravilha isso daqui. Lima Barreto dizendo, para nós, depois disso tudo que o Pacheco falou sobre as relações e o olhar que se deve ter, eu até estava, enquanto você falava, eu escrevi aqui uma frase, numa relação, eu e tu devem assumir a perspectiva do nós. Né? Ou seja, não é a perspectiva do eu, foi a frase que me veio enquanto você falava. Não é a perspectiva do eu, nem só do eu, nem só do tu, mas a do nós. Isso é relação. Né? Numa relação, eu e tu devem assumir a perspectiva do nós. E aí Lima Barreto dizendo para todos nós aqui hoje, depois dessa explicação do Pacheco, que o que define mesmo uma vida não são propriamente os grandes fatos, os grandes acontecimentos, mas aqueles pequenos que acontecem dia após dia e perante os quais não estamos conscientes, para os quais estamos alheados, apartados, não estamos ali vivos, presentes para aquilo. E quando você olha para uma relação, passado 5 anos, passado 10, passado 20, e os dois envolvidos dizem, caramba, onde foi que a gente se perdeu? Por que que a gente deu errado? Quer dizer, esse onde foi que nós nos perdemos, possivelmente ou provavelmente, não esteja naqueles 3, 4, 5 episódios que marcaram grandemente aquele casamento, aquela relação. Possivelmente, a essência daquilo esteja na soma dos pequenos episódios, dia após dia, para os quais eu não estava presente, perante os quais eu não estava consciente. Então, acho que, somando isso que você falou, Pacheco, com isso que o Lima Barreto diz, né, nesse momento tão visceral da vida dele, ele preso no manicômio, consciente da própria circunstância, somando tudo isso, eu vejo que a gente sai daqui com um instrumento, com um recurso, ou pelo menos com um chacoalhão, Pacheco, que é o chacoalhão de eu preciso afinar os meus instrumentos de consciência, para que eu esteja presente diante do outro. E nós estamos falando isso para que eu possa não só, né, trabalhar com aquilo que eu estou captando pelos sentidos, mas que eu considere também os dados da intuição, como você bem falou, com o episódio do cigarro, da caixa de cigarro. Né? Ou seja, aquilo que é o conhecimento por presença, diria Louis Lavelle. Né? Conhecimento por presença. O que a gente sabe, que nem sabe dizer que sabe, mas a gente sabe. Aquilo tudo que está no outro, que na hora eu não consigo raciocinar, não consigo aqui passar pela consciência, mas eu sei que está lá. Suas potências, suas fraquezas, suas carências, elas estão todas lá e todas vêm até mim. Todas estão como um objeto ali diante de mim, né? Como você explicou a palavra objeto. Então, eu fico com essa sensação, Pacheco, que é muito legal a gente levar isso para o nosso curso de São Paulo, de que esse chacoalhão, de que é preciso que eu esteja verdadeiramente presente diante do outro. Eu acho que a gente vai evitar uma série de problemas se a gente praticar isso daí. Num tempo, Pacheco, de redes sociais, num tempo de celular, num tempo de refeições com o celular na mesa, num tempo de relação sexual, terminada a relação, os dois vão para o celular, entende? Num tempo em que as coisas estão me roubando a atenção, estão me roubando a presença. E aí, claro que essas pequenas e grandes coisas que acontecem durante uma relação, se eu não estou presente a elas, elas me escapam. Se elas me escapam, eu não conto com elas na hora de tomar a decisão sobre o outro. Eu não conto com elas na hora de me projetar para o outro. Não há perspectiva do nós. Eu me alheio do outro. Eu estou diante dele, mas não estou na presença dele. Porque eu tenho aqui um celular, porque eu tenho uma outra coisa, algo que aqui nos afasta, cria um hiato entre nós dois. Então é claro que quando eu vou tomar uma decisão sobre o outro, quando eu vou, enfim, decidir se vou me casar, não vou me casar, se vou me separar, não vou me separar, não é bem
o outro, a presença do outro com a qual eu conto na hora de tomar uma decisão dessa, mas é um esquema mental. E no meu esquema mental, sempre tem apenas três faces da caixa de cigarro. No meu esquema mental, nunca está o outro inteiro. Estão três faces, no máximo, três faces da caixa de cigarro. Era isso que eu queria complementar, porque eu acho que a tua aula foi excelente e eu só queria ter dado esses pitacos aqui. grande, muito legal, ótimo. Pessoal, não, acho que fica aqui, não, a gente queria, o Thiago e eu queríamos dar um gostinho do que vai ser o curso, né? Retomo com vocês aqui, né, o convite, né, para os dias 8 e 9 de fevereiro. Quem não se inscreveu ainda, no final dessa live, eu vou deixar uma arrasta para cima, mas lá na minha bio tem um link, no link na bio do Thiago também tem um link, vocês conseguem se inscrever lá, né, ter mais clareza do que vai ser a proposta do curso. Então fica aí um convite para todos vocês, eu acho que a ideia foi cumprida, o objetivo foi cumprido aqui para a nossa conversa, né, Thiago? Acho que foi, aos trancos e barrancos, a internet tentando puxar nosso tapete, a gente conseguiu superá-lo. Boa, grande. Pacheco, brigadão. Mais uma vez, olha, é sempre uma alegria conversar com você, eu sempre aprendo, e acho que esse curso em São Paulo, a gente vai dar junto, mas me permita aqui a falta de modéstia, mas eu acho que a gente vai ser aluno um do outro, porque eu vou ser seu aluno, você tem certeza disso. Eu vou estar lá com o caderninho aberto, anotando tudo que você estiver falando. Obrigado a todo mundo que nos acompanhou aqui hoje. Obrigado a todo mundo, obrigado André Alite, que eu vi você aí, obrigado Pedrão. Dani, muito obrigado para todo mundo que estava presente. A gente se vê em muito breve tempo. Amanhã tem live de novo com o Kiki, tá? Se tudo correr bem, eu fico o convite aí para vocês. E aproveita aqui e faço uma propaganda de dois segundinhos só para vocês do lançamento da turma de supervisão, que depois eu vou mencionar para vocês mais detalhadamente, mas só para vocês saberem aí também que ao longo dos próximos dias eu vou mandar para vocês as informações. Obrigado, pessoal. Fiquem com Deus. Até amanhã. A gente se vê aqui na live amanhã com o Kiki. Tchau. Fiquem com Deus.